is what they say. And you've been telling me how those words been ringing in your head. But don't listen to a word they say. In a world that's trying to eat you up, eat you up, and make you give up on your dreams. But never do that. We got big dreams in a small town. We got big dreams in a small town. We got big dreams in a small town. You'll never amount to anything, that's what they say. And you've been telling me how those words been ringing in your head. But don't listen to a word they say. Don't ever change for them. Stay true to you, 'cause you're a real star. You'll never amount to anything, that's what they say. And you've been telling me how those words been ringing in your head. But don't listen to a word they say. Salve, salve, rapaziada. Então, mano, tô passando aqui no final do vídeo pra explicar por que eu trouxe esse vídeo do nada. Foi porque não joguei nenhuma sala praticamente, nem nada. E não fiz nenhuma clipada e etc. E eu já venho gravando esses vídeos de X-Train, 4x4, no intuito de postar. Eu ia postar um de 4x4 e um de X-Train no barra campeonato. Mas eu tive que juntar, porque senão não ia dar tempo suficiente. E eu tô pensando em intercalar o estilo de vídeo. Uma sexta-feira eu coloco um vídeo estilo aqui lá do computador, mais comentário. No segundo eu coloco alguma coisa de X-Treino, 4x4, etc. E na próxima semana eu já vou lá e coloco um highlight normal. E assim vai se repetindo. E também sobre as lives, que eu tô pensando em voltar. E quando eu for voltar, eu tava pensando em fazer um cronograma de fazer segunda, quarta e sábado, porque sexta tem vídeo. E eu preciso que vocês deixem nos comentários, né, pra pegar a opinião de vocês, que é a que mais importa aqui no canal, porque vocês vão assistir, né. Então deixe aí nos comentários, mas se você for novo, se inscreve no canal, deixa o like, tamo junto.